Queridos irmãos e irmãs em Cristo, hoje convido vocês a unirem seus corações ao meu nesta oração dirigida àquele que o Senhor designou para ser seu companheiro invisível e protetor desde o momento do seu nascimento. O santo anjo da guarda que permanece diante do rosto de Deus e intercede sem cessar por você. Santo anjo de Deus, fiel guardião da minha alma, a quem foi confiada a missão de me acompanhar desde os primeiros instantes da minha existência. Tu que conheces as profundezas do meu coração e vês todos os caminhos por onde transito, recebe agora minha humilde palavra. Tu estiveste comigo nos dias de alegria e nas noites de tristeza. Viste quando eu me levantava e também quando eu caía, quando lutava e quando me rendia, e jamais te afastaste de mim, mesmo quando eu próprio me distanciava de Deus. Tu és luz pura que brota do trono do Altíssimo. Tu és mensageiro do seu amor e da sua paz. Tu és escudo contra o mal que me cerca e és a voz suave da consciência que me chama ao arrependimento quando me desvio do caminho da verdade. Sei que ouves até as minhas orações silenciosas, meus suspiros pesados e até minhas lágrimas ocultas, aquelas que ninguém mais vê. Tu as levas diante de Deus como incenso perfumado e as apresentas diante do seu trono. Meu santo anjo, eu te suplico, não me abandones na hora da dúvida, quando o mundo parece frio e sombrio, quando a mentira e o medo tentam dominar o meu coração. Nesses momentos, recorda-me a cruz de Cristo, onde foi derramado o sangue que venceu o inferno. Recorda-me as palavras do Evangelho, mais poderosas do que qualquer arma do inimigo. Tu, que vês o invisível, protege-me dos espíritos que desejam destruir a minha alma. Afasta de mim as tramas do acusador. Guarda-me das tentações que se apresentam com aparência doce, mas escondem o veneno da perdição. Protege a minha mente da mentira e o meu coração da dureza. Guia meus passos para que sempre caminhem em direção à luz de Cristo. Se eu me desviar do caminho, traz-me de volta. Se eu tropeçar, levanta-me. Se eu me enfraquecer, fortalece-me. Ó meu guia celestial, infunde em mim o espírito do perdão, para que eu não guarde rancor contra aqueles que me feriram, mas, como o Senhor, eu possa abençoar até os meus inimigos. Inspira-me a amar como Cristo ama, sem condições, sem cálculos, sem medo de perder. Anjo de Deus, dá-me força para ser fiel no pouco e no muito, para ser puro nos pensamentos e justo nas ações. Quando se levantar a tempestade das paixões, sê minha praia tranquila. Quando o mundo me chamar à soberba, ensina-me a mansidão. Quando o meu coração desejar vingança, recorda-me a misericórdia. Peço-te que sejas meu companheiro em cada dia. Nas horas da manhã, ilumina a minha mente com a sabedoria de Deus para os trabalhos que devo realizar. Dá-me paciência e diligência nas tarefas da tarde. Leva paz e gratidão ao meu coração ao final do dia. E à noite, sê meu guardião contra todo o mal. Que nenhum dos meus dias passe sem memória de Deus. Que nenhuma palavra que saia dos meus lábios seja vã ou maldosa. Que nenhuma das minhas ações se torne ocasião de queda para os outros. Santo anjo, leva minhas súplicas diante do trono do Altíssimo, para que o Senhor me fortaleça na fé, me conserve na pureza e me conceda a alegria de servi-lo. Que meus pensamentos estejam sempre voltados para Ele, que minhas mãos estejam abertas para as boas obras e que o meu coração arda constantemente com o amor que reflete o próprio amor de Deus por cada pessoa. Hoje, não oro apenas por mim, mas por todos aqueles que caminham nesta terra sob a Tua proteção. Que nenhum de nós se perca, que todo aquele que busca a Deus o encontre, que todo aquele que tenha caído se levante pela força da sua misericórdia. Ó guardião celestial, permanece comigo até o último dos meus dias, e na hora da derradeira prova, não permitas que eu me renda ao medo. Ajuda-me a atravessar as portas da morte com fé, sabendo que, além delas, está a luz do dia eterno. Ó mensageiro do céu, fiel guardião da minha alma, tua presença é silenciosa,
mas firme como o sopro do Espírito de Deus. Não buscas glória para ti mesmo, pois toda a tua alegria está em cumprir a vontade do Altíssimo. Foste enviado do trono do Pai para estar ao meu lado em todos os dias da minha vida, na luz da manhã, quando o mundo desperta, e na escuridão da tarde, quando os medos tentam invadir o coração. Quantas vezes eu não percebi tuas ações invisíveis? Enquanto eu caminhava à beira do perigo, tu afastavas o mal antes que ele me alcançasse. Quando as palavras do inimigo chegavam aos meus ouvidos, tu sussurravas em meu coração palavras de verdade, e minha alma encontrava forças para se desviar do caminho errado. Anjo de Deus, sê minha muralha na hora dos ataques, sê meu escudo no dia das tentações. Fecha a entrada do meu coração a mentira. Não permitas que a maldade crie raízes em mim. Não deixes que o orgulho se erga acima do amor. Que nenhum dos meus passos seja dado com espírito de condenação, mas apenas com espírito de misericórdia e justiça, como nos ensinou nosso Senhor Jesus Cristo. Ajuda-me a guardar a paz no coração, mesmo quando ao meu redor rugem as tempestades das paixões humanas. Ensina-me a calar quando minhas palavras possam ferir, e a falar quando o silêncio se tornar traição à verdade. Coloca em meus lábios palavras de consolo para os aflitos, palavras de ânimo para os fracos e palavras de verdade para os que caminham perdidos. Tu, que vês a profundidade da minha alma, sabes que sou fraco e me rendo facilmente ao cansaço. Sabes que as preocupações do mundo muitas vezes me arrastam para baixo e me fazem esquecer minha vocação celestial. Mas justamente nesses momentos, recorda-me que um dia comparecerei diante do rosto do Senhor, e toda a minha vida estará exposta. Cada ato, cada palavra, cada pensamento será julgado por sua justiça. Santo anjo, ajuda-me a viver de tal forma que naquele dia eu possa levantar meus olhos sem medo, que minha alma brilhe não por meus méritos, mas pela luz de Cristo que tu me ajudaste a guardar. Ó, meu guardião, protege minha mente contra a amargura e o ódio. Fecha meus ouvidos à calúnia. Afasta meus olhos de tudo o que é impuro e desvia meu coração de qualquer coisa que possa me privar da graça de Deus. Permanece ao meu lado nas minhas orações, quando dobro os joelhos diante do Senhor. Ora comigo e por mim, elevando minhas palavras ao trono do Altíssimo, para que sejam purificadas de toda mistura de orgulho e dúvida. Quando eu me enfraquecer na fé, recorda-me os santos que caminharam pelo mesmo caminho, que suportaram perseguições, dores e perdas, mas permaneceram fiéis até o fim. Dá-me coragem para carregar minha cruz sem murmurar, e para ver nela não um peso, mas o caminho que conduz à salvação. Anjo de Deus, sê meu apoio quando minhas forças se esgotarem. Sê minha lâmpada quando a noite se tornar densa. Sê meu guia quando a estrada se perder na neblina. Conduze-me para onde Cristo é o meu pastor, e onde nada de impuro poderá tocar minha alma. Ó Santo Anjo, enviado a mim pelo Senhor, tu és a primeira testemunha de cada um dos meus passos e de cada oração. Ouves minhas palavras quando clamo a Deus, e conheces o silêncio do meu coração, quando o cansaço ou a tristeza me tiram as forças. Viste minhas alegrias e também minhas derrotas. Sabes quantas vezes eu mesmo me tornei meu pior inimigo. E mesmo assim, não te afastaste de mim, mas permaneceste como fiel companheiro enviado do céu. Ensina-me a ser fiel no pouco e no muito. Ensina-me a valorizar cada momento concedido por Deus como um tesouro que não pode ser desperdiçado em vaidades. Quando o mundo me chamar para os brilhos dos prazeres passageiros, sê minha memória da eternidade, lembrando-me que todos os bens terrenos, sem o amor de Deus, não passam de pó que se espalha com o primeiro sopro do vento. Anjo de Deus, afasta de mim o espírito de desânimo que paralisa a alma e a torna indiferente ao bem. Remove de mim a preguiça que rouba o tempo e o medo que me impede de agir na hora necessária.
Ajuda-me a levantar cada vez que eu cair e a agradecer ao Senhor, mesmo pelas dificuldades, pois é por meio delas que Ele fortalece a minha fé. Tu que vês o meu lar e os meus entes queridos, sê proteção para cada um que vive sob este teto. Defende nossa casa das discussões e desentendimentos. Não permitas que o espírito de divisão entre em nossos corações. Que a paz de Deus reine em nossas conversas e que a compreensão mútua fortaleça nossas relações. Cobre-nos contra a inveja, contra a maldade e contra a frieza, para que o amor de Cristo seja nossa luz constante. Meu santo anjo, ajuda-me a ser exemplo para meus filhos e para todos os que estão próximos, não apenas com palavras, mas com obras, para que nos meus atos se possa ler a lei de Deus. Ensina-me a escutar antes de falar, a orar antes de agir e a perdoar antes de julgar. Ó guardião, permanece conosco na hora da alegria para que não esqueçamos de dar graças, e na hora da tristeza para que não percamos a esperança. Dá-nos a capacidade de reconhecer a mão de Deus, mesmo onde tudo parece perdido. Inspira-nos a realizar boas obras que não busquem a aprovação dos homens, mas que alegrem o coração do Pai Celestial. Que cada dia de nossa vida seja como um altar onde possamos oferecer nossos trabalhos, nossas orações e nossa fidelidade a Deus. E quando as forças se esgotarem, que a Tua luz nos recorde da recompensa eterna prometida àqueles que permanecem fiéis até o fim. Anjo de Deus, fiel guardião, sê minha voz quando eu orar sem palavras. Sê meu consolo quando meu coração estiver em lágrimas. Sê meu apoio quando o mundo ao meu redor desmoronar. E conduz-me, como bom guia, até o dia em que a luz eterna iluminará minha alma, para que eu entre com alegria na casa do Pai. Ó Santo Anjo, defensor e amigo celestial, tu que foste enviado para me acompanhar até o fim dos meus dias, não te afastes de mim quando o cansaço espiritual tentar me dominar. Quando a tentação se apresentar disfarçada de bem, faze com que meu coração reconheça o engano e escolha a verdade. Quando o inimigo da minha alma quiser semear confusão, abre meus olhos para que eu veja a luz de Cristo que dissipa toda a escuridão. Protege-me das palavras que ferem e das vozes que incitam ao pecado. Guarda minha língua para que não pronuncie mentiras nem julgamentos injustos. Purifica meus pensamentos de toda malícia e torna minha mente um terreno fértil para a sabedoria de Deus. Que minhas mãos sejam instrumentos de paz e que meus pés me conduzam para onde o Senhor deseja que eu sirva. Anjo de Deus, quando o orgulho quiser se instalar no meu coração, lembra-me que tudo o que tenho é dom do Criador, e que sem Ele nada sou. Quando a tristeza ameaçar apagar a esperança, mostra-me o rosto de Cristo ressuscitado, que venceu a morte e abriu as portas do céu. Tu, que conheces as minhas feridas mais ocultas, apresenta-as ao Senhor para que Ele as cure com a sua misericórdia. Não permitas que a dor se transforme em amargura, mas que seja fonte de compaixão para com os que sofrem. Ensina-me a oferecer cada lágrima como oração e cada prova como oferta de amor ao Pai. Sê guardião também da minha família, para que em nosso lar a fé católica reine sem tibieza. Não deixes que a indiferença esfrie o nosso fervor. Afasta de nós tudo o que nos desvia do Evangelho. Que nossos filhos cresçam em obediência à palavra e aprendam, desde pequenos, que a verdadeira liberdade está em seguir a Cristo. Ó meu anjo, acompanha-me na Eucaristia para que o meu coração se prepare de modo digno ao receber o corpo e o sangue do Senhor. Inspira-me a confessar meus pecados com sinceridade, para que a graça me fortaleça contra as quedas futuras. Faz com que cada sacramento seja para mim fonte de renovação e nunca uma simples rotina vazia. Quando minha fé for provada, recorda-me as promessas de Cristo, que jamais falham. Quando eu me sentir só, lembra-me que o céu inteiro intercede por mim. E quando chegar a noite da minha vida, permanece ao meu lado como luz que me conduz à eternidade.
para que meu último suspiro seja uma entrega confiante ao Deus que me amou desde sempre. Ó Santo Anjo, companheiro fiel nesta peregrinação terrena, tu que foste testemunha dos meus dias luminosos e também das minhas noites escuras, peço-te que nunca afastes o teu olhar de mim. Nos momentos em que o barulho do mundo tentar abafar a voz de Deus, sussurra-me com firmeza as palavras do Evangelho, para que minha alma se lembre de que somente em Cristo está a vida verdadeira. Protege-me da tibieza espiritual que me faria viver como se Deus estivesse distante. Livra-me da rotina vazia que recita orações sem abrir o coração. Acende em mim um fogo novo, para que cada ato, cada palavra e cada pensamento sejam uma oferta de amor ao Senhor. Anjo de Deus, peço-te que nas minhas lutas interiores sejas a minha força, nas minhas dúvidas a minha luz, e nas minhas quedas a mão que me levanta. Ensina-me a caminhar com paciência, a aceitar a vontade divina mesmo quando não a compreendo, e a viver com a certeza de que tudo coopera para o bem daqueles que amam o Senhor. No silêncio da oração, permanece comigo, para que minhas súplicas subam puras ao céu. No meio das tentações, cobre-me com tuas asas, para que eu não me afaste do caminho da salvação. Nas horas em que sirvo ao próximo, mostra-me o rosto de Cristo em cada irmão necessitado. Que a minha vida, guiada por tua proteção, seja testemunho vivo da bondade de Deus. Que ao chegar o fim dos meus dias, eu possa olhar para trás e perceber que, apesar das lágrimas e das provações, houve também abundância de graça e misericórdia sem medida. E quando chegar o meu último instante, ó anjo bendito, leva-me pela tua mão diante do trono do Altíssimo. Apresenta-me ao Senhor, não como alguém que nunca caiu, mas como aquele que sempre confiou em sua misericórdia. Que os meus últimos batimentos sejam cheios de gratidão e meus últimos suspiros sejam de louvor. Permanece comigo por toda a eternidade, para que juntos possamos adorar o Deus uno e trino, Pai, Filho e Espírito Santo, na glória sem fim dos céus. Amém. Agora, irmãos, se esta oração tocou o seu coração, convido você a deixar nos comentários a sua cidade e o nome de seus entes queridos, para que possamos rezar juntos por eles. E assim, meu santo anjo, eu deposito em tuas mãos toda a minha vida, desde o primeiro respiro até o último suspiro, desde as horas mais serenas até as mais turbulentas. Tu que me conheces melhor do que eu mesmo, sabes das minhas fraquezas e limites, mas também sabes das pequenas sementes de fé que Deus plantou em meu coração. Ajuda-me a cultivá-las, para que cresçam e deem frutos para a eternidade. Nos momentos em que eu estiver cercado por vozes que confundem e desviam, sê a palavra firme que me aponta o caminho. Quando o desânimo tentar sufocar meu espírito, lembra-me de que Deus é minha força e que seu amor não tem fim. Quando o pecado se apresentar com o disfarce de algo inofensivo, ilumina meus olhos para que eu veja o perigo e me afaste dele com decisão. Se, em algum dia, eu for tentado a seguir pelo caminho largo e fácil, recorda-me que é a estrada estreita, marcada pela cruz, que leva à vida. Quando eu me sentir fraco diante das provações, dá-me ânimo para perseverar até o fim, sem renunciar à minha fé, nem ao amor que me une a Cristo. Meu anjo, protege não apenas a minha alma, mas também aqueles que Deus confiou aos meus cuidados. Guarda minha família sob tuas asas. Afasta de nós as armadilhas do inimigo e fortalece-nos na unidade e na paz. Ensina-nos a amar uns aos outros com paciência, a perdoar sem guardar rancor e a viver com gratidão por cada dia recebido como dom do céu. Ajuda-me a manter o olhar fixo nas coisas do alto, para que os problemas e preocupações deste mundo não roubem a minha esperança. Quando eu for injustiçado, lembra-me que Deus é meu justo juiz. Quando eu sentir vontade de revidar com palavras duras, inspira-me a responder com mansidão,
Quando o medo me paralisar, mostra-me que Cristo caminha comigo e que nada pode me separar do seu amor. Que eu aprenda com tua ajuda a oferecer a Deus não apenas grandes sacrifícios, mas também as pequenas ações de cada dia, feitas com amor e fidelidade. Que meu trabalho, meu descanso, minhas palavras e meus silêncios sejam todos para a glória de Deus. Que cada respiração seja, ainda que em segredo, um ato de louvor. Se eu cair, ajuda-me a levantar. Se eu me perder, vem me buscar. Se eu me esquecer de Deus, acorda minha alma para a sua presença, que eu nunca termine um dia sem ter ao menos lembrado de agradecer pelo dom da vida e pelo privilégio de caminhar com a proteção do céu. E quando chegar a hora de minha despedida deste mundo, que eu possa partir com o coração tranquilo, sabendo que cumpri a missão que Deus me deu. Que eu possa fechar os olhos na terra e abri-los na eternidade, vendo a luz radiante do Senhor, que me recebe como filho amado, e que tu, meu anjo, estejas ao meu lado nesse momento, guiando-me com segurança para o abraço eterno de Deus. Permanece comigo sempre, até que eu possa cantar junto contigo e com todos os anjos e santos o hino de louvor que nunca terá fim na glória infinita do céu. Ó santo anjo, que foste enviado para me acompanhar desde o ventre materno até o último instante da minha vida, recebe hoje esta entrega total. Quero viver cada momento consciente da tua presença silenciosa, mas firme, conduzindo-me sempre para mais perto de Deus. Não permitas que eu me distraia com as ilusões passageiras deste mundo, a ponto de esquecer o verdadeiro destino da minha alma, quando o barulho das coisas terrenas tentar abafar o sussurro de Deus no meu coração. Traz-me de volta ao silêncio interior, onde posso ouvir a sua voz. Quando eu estiver cansado, sustenta-me. Quando eu me sentir fraco na fé, fortalece-me. Quando as minhas lágrimas caírem em segredo, leva cada uma delas como uma oração silenciosa ao trono do Altíssimo. Protege-me, meu anjo, de tudo o que possa manchar minha alma ou enfraquecer minha comunhão com Deus. Guarda meus pensamentos contra a soberba, minhas palavras contra a mentira e meus gestos contra a injustiça. Inspira-me sempre a agir com retidão e compaixão, lembrando-me de que cada pessoa que encontro é amada pelo mesmo Deus que me criou. Nas horas em que eu estiver cercado pela solidão, lembra-me que nunca estou sozinho, pois o céu me acompanha. Nas horas em que as tentações se apresentarem com força, cobre-me com tuas asas, para que eu permaneça firme no caminho da salvação. E se por fraqueza eu cair, não me deixes no chão, mas levanta-me e conduz-me de volta à graça divina. Meu anjo, ensina-me a viver de modo que, quando o dia do meu encontro com Deus chegar, eu possa apresentar-lhe uma vida que, embora marcada por lutas e quedas, tenha sido também um testemunho de fé, amor e perseverança. Que eu possa entrar na eternidade não com as mãos vazias, mas trazendo comigo as boas obras que a graça de Deus me permitiu realizar. E quando eu estiver diante do Senhor, que tu possas dizer que cumpriste tua missão, guiando-me até o fim com paciência e fidelidade. Que juntos possamos nos alegrar por toda a eternidade, adorando o Pai, o Filho e o Espírito Santo na glória que nunca se acaba. Amém. Agora, irmãos e irmãs, se esta oração falou ao seu coração, convido você a unir sua fé à minha. Deixe nos comentários o nome da sua cidade e das pessoas pelas quais deseja que rezemos. Assim, juntos, formaremos uma corrente de oração, confiando que o Senhor ouve cada súplica e que os santos anjos, nossos fiéis guardiões, intercedem continuamente por nós diante do trono de Deus.